Olá, tá tudo bem com você que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa de muita importância no seu mapa astral? A constelação de Áries. Este é um vídeo para todo mês de abril. Hoje nós vamos falar sobre astrologia, porque pouca gente sabe que eu faço mapa astral, que eu gosto de estudar o céu planetário, o céu, a abóboda celeste. E eu agradeço a você pela inscrição. Para quem está chegando, toca o sininho, deixem o like, que é muito importante para nós que estamos aqui trabalhando online. E seja bem-vindo a este canal, a esta linda família da Cigana Isolda, esta egrégora maravilhosa que modificou a minha vida e tem modificado a vida de muitas pessoas. Eu ouço relatos assim que eu chego a encher os olhos de lágrima, me emociono com esse ser de luz maravilhoso, abençoado. E deixei um relato aqui no canal, tem um vídeo, meu encontro com a Cigana Isolda. Realmente, quando um espírito tem luz e chega na nossa vida, é uma coisa impressionante. E a gente tem que acreditar, tem que ter fé. E é com a permissão de Deus que as coisas acontecem. Ah, já me emocionei, vamos lá. Sem mais demoras, vamos às previsões astrológicas para abril 2023. Bom, Ariana, vai ser um mês bem agitado, como se o ritmo da sua vida, que já é, né, assim virado do avesso, vai aumentar mais umas 100 vezes. Vai virar um furacão, né? Porque vários planetas estarão no seu próprio signo de Áries. E isso traz um ritmo muito veloz. E a atividade retrógrada vai estar diminuída de uma forma geral. Então anote aí no seu caderninho que após o dia 12 de abril, 90% dos planetas estarão em movimento direto. E como no mês anterior, no setor oriental. Então assim, este é o mês de abril, para ter tudo... para você fazer do seu jeito, colocar em ação, seja projetos, sonhos, tudo que você pensar, porque tudo vai germinar, vai crescer muito rápido. Nesse mês você, Ariano, Ariana de Luz, vai ter energia de 10 pessoas. Então você vai conseguir fazer tudo o que você desejar. E vai ter energia de sobra ainda. Se tiver algum tropeço, algum desafio, você tira da frente. É um mês em que teremos 2 eclipses, um solar e um lunar. No dia 8 de abril vem um solar e vai ter um efeito poderoso sobre você. E o outro, que é mais fraquinho, que vai ser um lunar, vai ser dia 24 de abril e vai acontecer na sua 8ª casa, que vai estar no signo de Escorpião. Então, é aconselhável que você reduza as atividades durante os períodos de eclipse, principalmente no do dia 8. Então, um dia antes, um dia depois, tudo dá uma planejada para diminuir. E faz meditação, né? Porque esse eclipse solar vai trazer mudanças muito importantes em várias áreas, vai ter uma reviravolta na vida amorosa e pode até surgir um casamento. Olha! E também um relacionamento pode ir para frente, como ele pode terminar. Não vai ter negócio de em cima do muro, nem não sei, é depois, vai ser agora. Para quem já é casado, pode haver uma crise na relação, mas se o amor for verdadeiro, vai sobreviver. E eu vejo grandes alterações nas suas finanças e na sua carreira. Bom, na carreira a gente já sabe que nos últimos meses a coisa está indo de vento em popa, né? E os pontos financeiros fracos vão ser revelados para que você acerte o passo e organize a tua vida financeira. Você pode até trocar de banco, tá? De contador, planejar melhor, repensar uma estratégia para melhorar, para otimizar tua vida financeira. Eu vejo também que alguém na tua vida, né? Uma figura tipo assim, paterna, alguém... mais velho, está passando por uma grande crise. E eu vejo que a tua relação com essa pessoa pode ser afetada. mas fique firme, não entre em pânico. Vejo também mudanças importantes com relação a filhos. Pequenas crises que vão passar e você vai ter sabedoria suficiente para enfrentar. No dia 24 de abril, que é o lunar, né, o eclipse lunar, eu vejo mudanças nas finanças do seu companheiro. E serão duradouras, tá? Então, uma mudança para melhor, talvez alguém aí se aposentando, né? Tendo uma estabilidade no emprego. Então, assim, Áries vai, na área psicológica, vocês vão ter que enfrentar o medo com relação à morte. Não que vá morrer alguém na tua família, mas talvez você veja algo na televisão que vai te fazer pensar sobre o assunto. Apesar de toda essa turbulência, você vai fazer uma revisão da sua vida e vai descobrir que você está cada vez mais rico do que quando este ciclo começou. Rico não só nas finanças, mas no conhecimento, na sabedoria. Então, embora esse eclipse seja turbulento, ele vai abrir portas e avenidas de abundância. Tua saúde vai estar boa, pode melhorar mais ainda através de massagens na região da cabeça. E para quem gosta, para quem aprecia, né? Os exercícios mais vigorosos de academia, essas coisas assim, são muito bem-vindos, tá? Bem, meus amores, isso foi para todos os arianos. Agora, nós vamos aos oráculos, onde são muitas energias e você pega apenas aquilo que condiz com a tua verdade. O resto você agradece e entrega para o universo. Estamos com uma promoção até 31 de março, todas as nossas terapias com 40% de desconto, não perca a oportunidade. Você faz o depósito e escolhe quando você vai usar. Até se você quiser usar lá para julho, agosto, não tem problema, tá? Vamos lá. Áries. Qual orixá vem dar um direcionamento para os arianos e arianas de luz em constante evolução? Áries. Veio a lâmina do Ifá, Orunmilá. Olha aí. Essa lâmina apareceu na sua leitura porque grandes mudanças deverão acontecer na sua vida. É uma mensagem um pouco complicada, rebuscada, por isso é preciso ter muita atenção. Porque diz assim, o que está ruim pode melhorar, mas o que está bom também pode arruinar. Então quer dizer que você poderá perder algumas coisas e ganhar outras. É uma mudança de alguma forma positiva, uma ideia de evolução. Pode ser uma mudança de casa? Pode. Pode ser uma mudança de emprego? Pode. Pode ser uma mudança no relacionamento? Pode. Em qualquer setor da sua vida vai haver uma mudança, mas que vai te trazer sorte. Não precisa ficar preocupado. É uma mudança, às vezes você fala, ah, eu perdi tal coisa. Mas o que você vai ganhar compensa muito mais. Tarô. Qual é o direcionamento que vem para arianos e arianas através das lâminas do tarô? Vamos ver o que caiu aqui. As, olha, começo. E é o As de Copas. É uma carta de muita sorte, muita prosperidade. Vejam que a água cai, está cheio aqui de vitórias régias, né? A água está limpinha, você vê aqui as montanhas, a linha do horizonte, né? É assim, uma lâmina muito promissora. E a orientação que ela te traz é que a água é fonte da vida. E é ela que traz a vida ao mundo, porque são os oceanos que fazem a limpeza da atmosfera. São as correntes marinhas que fazem o ar-condicionado do nosso planeta funcionar. Então você, Áries, está pronto para entrar em contato com a fonte de vida que existe dentro de você. Caia na abundância interna que brota da sua própria vontade. Permita que todos os sentimentos venham à tona e sejam resolvidos. Não faça julgamentos. Sinta todos esses sentimentos sem lutar ou agarrar-se a eles. A harmonia deve vir de dentro para fora. A sua tarefa nesse mês é manter os canais abertos para que esta energia nutritiva possa fluir. A energia amorosa deve fluir através de você. Ame mais e se deixe ser amado. 5 sentidos e a emoção abundante e a intuição fluindo de dentro de você. É um mês ariano em que você vai estar assim a todo vapor, sabe? É como se você estivesse com a mente clara, sabe? Com a sua inteligência mais aguçada do que nunca. É a coragem, a determinação para enfrentar desafios, obstáculos com determinação, com confiança. É o potencial para criar algo novo, para solucionar, para alcançar aquilo que você quer de forma racional. Rapaz, que mês é esse, hein, Áries? Mês poderoso para você, mês de abril. Optchá, Cigana Isolda, quais são os direcionamentos através do tarô cigano para todos os arianos e arianas de luz em constante evolução? Nossa Senhora, não vou aceitar, que eu quase metade do tarô. Base energética vem das montanhas, da superação, de chegar no topo e comemorar a vitória. Ser o alpinista da sua vida e poder fincar a bandeira no alto da montanha e dizer: eu venci, eu cheguei, eu conquistei. Olha aí, superando desafios financeiros, caminhos se abrindo. Olha aí, gente do céu, que maravilha. Olha aí, caminhos abertos para o amor. Nossa Senhora. Alguém se declarando pro ariano, pra ariana. Olha aí. E o fundo do baralho vem com um anel. Meu punhal que corta todo mal. Vamos lá. Base energética do jogo de vocês vem com as montanhas, representada por Xangô. Vamos lá. Essa lâmina da montanha diz que é um momento que você precisa de muita convicção e firmeza em suas crenças para vencer os desafios. Tem ariano aqui assustado, achando que não vai conseguir? Mas eu te digo que quando estamos com os nossos sonhos, nada é impossível quando temos fé. O alto da montanha é o local onde você deve estar, para olhar à sua volta e ver o quanto você é vencedor, o quanto você é capaz. Não meça os esforços, mas sim pense no resultado final. Não esqueça de fortalecer teu lado espiritual, Ariana. Cuidado com problemas do sangue, como triglicerídeo, açúcares, né? Dá uma maneirada aí na cumilança. Eu vejo aqui que você deve ter uma motivação maior do que qualquer dificuldade que você tenha que pular, sabe? É sucesso garantido se você se esforçar, se você for focado. Seja correto e justo e você vai ver que tudo de bom vai te acontecer. Controle as emoções, seja sábio e use a razão para conseguir chegar onde quer. Na vida amorosa, você que está procurando por um amor, é assustador, né, nos dias de hoje procurar alguém. Mas eu te digo que aqui o destino te empurra para alguém que não é perfeito, porque isso não existe. Mas se você for bem realista, observar bem, você vai abrir seu coração para essa pessoa que vai merecer os seus sentimentos. Para quem já está num relacionamento, dê um pouco mais de atenção para o seu parceiro, para sua parceira, porque você está tão focado em ganhar dinheiro que o coitado, a coitada tá lá jogado, né, num canto cheio de teia de aranha. Tá precisando de carinho, de atenção, né? Então abre o olho, Ariana, Ariana. Bom, na parte da carreira a coisa tá ótima, não tá nem ótima, tá bótima, né? Bom com ótima. E você vai ser reconhecido, subir de cargo, ter algum tipo de recompensa. E até se você deseja mudar de emprego, tem convite aí no teu caminho, tá? Para você que é empreendedor, rapaz, é cliente, é dinheiro chegando. Já você que está desempregado, vem um desafio diferente. É um emprego que você vai ter que reaprender como fazer. Vai exigir muita atenção, muito dinamismo, mas é bom, porque no futuro vai te assegurar, né, mais uma habilidade. Então, assim, quando eu olho aqui esse fundo do baralho que vem a carta do anel, eu falo para você que às vezes tem situações que trazem problemas, tá? Mas ficar sozinho é mais complicado ainda. Então vamos dialogar, vamos ser gentis, né? Para que a coisa comece a entrar no eixo. Nesta linha você traz os livros com os caminhos. E aqui eu vejo, né, como eu vou falar aqui, documentos, algum diploma, alguma coisa que tu tá esperando que tá atrasado, né, e que já tá dificultando você a seguir o caminho. Ou são papéis, é alguma coisa que exige assinatura, carimbo, sabe? Mas que vai se resolver. Talvez você tenha que dar uma entradinha aí na justiça, né, para conseguir resolver esses papéis. Nessa coluna você tem os peixes com o caixão. E aqui fala que muitos de vocês buscam por uma prosperidade que nunca chega, mas eu já vou dizer por quê. Porque o caixão diz que alguns de vocês precisam fazer um planejamento financeiro. Tem gasto com coisas supérfluas, é preciso aprender a controlar onde você gasta teus ganhos. Nesta diagonal você traz o navio com o coração. E aqui fala de uma viagem que vai trazer muito aborrecimento. Tá difícil de ser concretizada. Até porque esta viagem é para você encontrar uma pessoa com quem você está namorando online. E me parece que é preciso conversar mais e amadurecer mais a ideia para você não se decepcionar. Tem um alerta para quem está namorando online, tá? Nessa diagonal você tem um envelope com os lírios. E aqui tem documentos feitos de forma errada. E isso está atrasando algo que você precisa fazer. Isso está te deixando impaciente. Se você está vivenciando essa situação, medite, se acalme, peça aos seres de luz que te ajudem a resolver isso. E aqui eu tô falando com Ariano, Mariana, que não tem paz na vida sexual, não se sente feliz. é preciso fazer terapia, são problemas internos, tá? Aproveitem a promoção, faz um pacote de terapia e agenda comigo. Gente, são energias muito pontuais, que não são para todos, tá? Mas fique até o final que vem mais. Nesta coluna aqui, você tem como base energética a lâmina dos livros, que espelhada ali com o anel, vem dizendo para um grupo de arianos que há uma sociedade que vai ser formada, né, na área profissional. É preciso analisar, estudar bem, né, fazer tudo no papel, preto no branco. É uma oportunidade, tá? Tem gente aqui querendo abrir um curso, uma escola. É muito bom, porque além de você ganhar o seu sustento, ser professor é caridade em tempo integral, porque você está passando conhecimento para alguém. E vejo também algum tipo de sociedade voltada para o desenvolvimento das pessoas, tipo uma clínica. É cuidado com o ser humano, tá? Inclusive, para que se faça essa sociedade, vocês sócios vão fazer um treinamento fora da sua cidade, talvez seja uma franquia, tá? E vocês vão fazer um treinamento fora da sua cidade e eu vejo muito sucesso nessa sociedade, muito. Vai dar dinheiro, é promissora. Nesta coluna aqui, você tem como base energética os caminhos. Os caminhos de Pai Ogum, Ogum Ogunhe. Quando eu olho aqui o fundo do baralho, que é o anel, Ogum fala de um relacionamento que vai te trazer muito benefício, seja na amizade, seja no amor, seja no dinheiro. E o envelope com o coração diz de algum tipo de notícia que vem chegando até você, um novo amor, uma vida harmoniosa. Tem gente aqui recebendo uma declaração de amor. Ai, que lindo! Adoro, me conte depois. É uma declaração de amor daquela que você não vai resistir em dizer sim, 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 né? Nesta linha, você tem como base energética os peixes. Os peixes vêm espelhando com o anel, dizendo para você de um relacionamento financeiro, tá? Que vai trazer prosperidade, vai ser bom para as partes envolvidas e vem com o navio e o envelope. E aqui tá falando que esta união financeira vai ter uma viagem. E essa viagem vai trazer muita prosperidade. Como eu falei, eu vejo um treinamento, tá? É como se vocês fossem abrir algo que precisa de treino. E eu vejo, assim, documentos, um aprendizado muito importante para que realmente vocês tenham sucesso nessa empreitada, nessa sociedade financeira. Nesta linha, vocês têm como base energética o caixão, que é a carta das transformações. E quando ele espelha com este anel, eu vejo uma aliança transformadora. Algo que vai mudar a tua vida. Mas também vejo uma separação de um casal, onde você pode vir a ter que abrir mão de alguns valores materiais. Vai ter perda para os dois lados. Isso é uma coisa que tá... Mas se for para ser feliz, melhor perder em dinheiro do que perder em qualidade de vida. O caixão vem acompanhado dos lírios e do coração. E aqui eu vejo alguns tendo tranquilidade e harmonia e outros sofrendo uma grande reviravolta por conta de uma separação de casal. Onde o sentimento amoroso estava esgotado, pedindo por mudanças. Então, assim, e esse casal que tá em harmonia é um amor que dura até a morte, tá? Agora, o que tá brigando aqui, parece que a briga vai para a justiça. Não vai ser uma separação consensual. Infelizmente, né? As pessoas deveriam entrar num consenso, já que viveram tanto tempo juntas, pela separação deveriam, no mínimo, ser amigas, ter respeito uma pela outra, mas nem sempre é assim. Eu espero ter ajudado a todos. Agradeço a Deus, aos seres de luz. Agradeço pelos alertas, pelos ensinamentos. Que nós possamos permitir que os anjos do Senhor adentrem nossos lares, abençoando nossas famílias, abençoando nossos empregos, abençoando a nossa saúde. Que nós sejamos gratos pelo dom da existência. Gratidão, gratidão, gratidão. Eu desejo muita luz, muita paz no teu coração.